Isto não é um unboxing, é um unlettering. Isto foi enviado pelo David dos Dark Kings. Obrigado, David. Promessa cumprida. Estamos quites e o Airsoft não se vê só pelos equipamentos, pelas armas, mas por cumprir a palavra e pela honra. Obrigado por enviar este patch. Vai para o sítio dele, aqui juntamente com os outros patches. Thanks, David. Daqui Preacher, grande abraço.